Olá, nessa aula vamos discutir propriedades magnéticas da matéria. Sim, vamos introduzir magnetização. Na sequência, vou introduzir lei de Ampère em magnéticos. E vou discutir três tipos de magnetismo, que é paramagnetismo, diamagnetismo e ferromagnetismo. As propriedades magnéticas de matéria são explicadas pela existência de momentos magnéticos microscópicos. Esses momentos microscópicos são associados com movimento de elétrons nos átomos e também eles podem ter natureza fundamental. Eles são associados com momentos magnéticos intrínsecos das partículas elementares. No caso de movimento circular de uma carga, podemos introduzir a corrente I associada com esse movimento e introduzir momento magnético como produto de área orientada e intensidade da corrente. No caso de momento magnético intrínseco, por exemplo, momento magnético de spin, não existe interpretação que envolve algum tipo de movimento. Esses momentos são momentos fundamentais. Agora, discutindo propriedades magnéticas da matéria, precisamos levar em conta a natureza quântica das partículas elementares. Agora, a abordagem clássica dessa disciplina é bastante limitada e, portanto, nós não podemos utilizar a mecânica quântica. A imagem que vamos apresentar de correntes microscópicas é uma imagem de uma certa maneira simplificada e ela não pode ser tratada como a descrição realística do que acontece no nível microscópico. A abordagem mais correta seria uma abordagem fenomenológica, onde não discute-se mais momentos magnéticos e correntes no nível microscópico, mas trabalha-se com umas quantidades médias e com campos médios. A magnetização é definida como densidade volumétrica de momento magnético. Assim, um material magnético podemos dividir em volumes pequenos e momento magnético associado com cada célula desse tipo, dividido por volume da célula, é considerado como magnetização tomada no centro dessa célula. Assim, momento magnético é a soma dos momentos magnéticos naquela célula, dividido por delta V, isso dá magnetização. Esse tratamento pode ser um pouquinho mais formalizado, tomando de fato limite quando delta V vai para zero. Magnetização é uma função local no interior do material. Nós podemos realizar esse processo de cálculo de magnetização de ponto a ponto e assim definimos uma função M de R como uma função local no cada ponto no interior desse material. Essa função é, por definição, nula fora do material magnético. Os momentos magnéticos individuais associados com correntes microscópicas ou momentos magnéticos fundamentais, por exemplo, o momento de spin, têm orientações que, em geral, dependem do ponto em qual eles são considerados no interior do material magnético. No entanto, em várias situações, magnetismo aparece quando existe uma correlação entre esses momentos magnéticos. Em várias situações,
os momentos próximos são alinhados. Se considerar uma corrente circular, temos momento magnético associado com essa corrente circular como soma das três componentes em direção X, Y e Z. Assim, MZ é considerado como projeção dessa curva no plano Z igual constante, MX como projeção dela no plano X constante e MY como projeção no Y constante. Cada dessas projeções tem sua área. Essa área multiplicada por intensidade da corrente que flui aqui produz a componente MY, MX e MZ. Cada das componentes é proporcional a essa projeção. Agora, na teoria de Ampère, um bloco de material magnetizado possui um grande número de correntes infinitesimais. Simbolicamente, só podemos representar nesse desenho assim. Vamos agora introduzir o vetor de magnetização. Assim, vamos considerar um pequeno bloco de matéria com volume delta x, delta y, delta z, e vamos olhar numa das bases desse bloco. Essa base é localizada num plano z constante e desenhamos aqui correntes microscópicas que fluem localmente em torno desse plano z constante. Assim, podemos ver que na região interna, as correntes atravessam essa região duas vezes. Enquanto as correntes que se encontram perto da borda atravessam a área delta x, delta y somente de um lado. O outro lado é atravessado numa região que não entra na conta. As correntes que atravessam essa superfície no sentido de eixo Z são marcadas por bolinhas abertas e as correntes que atravessam para baixo são marcadas por bolinhas cheias. A superfície que consideramos aqui é orientada, o que foi também marcado por orientação da borda dela. Assim, as correntes que atravessam a superfície duas vezes não entram na conta, somente contribuem as correntes que se encontram na vizinhança da borda, essas que atravessam a superfície de um lado e depois de outro lado não entram na conta. A corrente total encerrada pela essa curva fechada é dada pelas quatro contribuições. Corrente calculada ao longo da aresta x constante, ao longo da aresta x mais delta x constante e também as duas correntes aqui e aqui. A corrente total ao longo de uma aresta é proporcional à intensidade elementar da corrente I e número de dipolos N ao longo dessa aresta. Agora precisamos determinar quantos dipolos temos em torno dessa aresta. Vamos poder calcular o número desses dipolos multiplicando o número médio de dipolos por elemento de volume, ou seja, a densidade de dipolos, por volume desse cilindro. Assim, número de dipolos ao longo de uma aresta é densidade de dipolos multiplicada por volume desse cilindro, que é delta A vezes Y, delta Y. Aqui assumimos que o tamanho da aresta é pequeno, ou seja, que podemos considerar todos os dipolos nessa aresta como sendo paralelos.
E assim, delta I, quantidade da corrente total associada com a resta X constante, é igual a menos NI, onde menos vem do sinal relacionado com direção em qual as correntes atravessam a superfície. Aqui podemos introduzir momento de dipolo magnético. Esse momento de dipolo magnético individual multiplicado por densidade de dipolos fornece a magnetização. Ou seja, isso é menos componente Y de magnetização, delta Y. E a conta para outras arestas é parecida. Aqui muda o sinal por causa de orientação de direção em qual correntes atravessam essa área, e temos como resultado magnetização tomada ao longo da aresta com x mais delta x. No caso das outras duas arestas, temos o seguinte resultado. Agora, a corrente total é a soma algébrica de todas essas correntes. Aqui podemos agrupar essas quantidades tomando dois termos que são proporcionais a delta Y e outros dois termos que são proporcionais a delta X. A componente Z de densidade da corrente é dada como limite de razão de quantidade total da corrente encerrada pela borda de área com tamanho delta x delta y pela área. Essa quantidade pode ser escrita nessa maneira. No primeiro termo temos cancelamento de delta y e no segundo termo temos cancelamento de delta x. Agora, cada dessas quantidades representa uma derivada parcial de mx ou my. Assim, primeiro termo representa derivada parcial de my com relação a dx tomada no xyz, e o segundo termo representa derivada parcial de mx com relação a dy tomado no xyz. Assim, temos daqui que, no caso de superfície com z constante, componente z de densidade volumétrica de corrente de magnetização é igual a componente z de rotacional de vetor de magnetização. Pela analogia, podemos fazer cálculo para outras superfícies x constante e y constante, e o resultado é que a densidade de corrente de magnetização é dada como rotacional de vetor de magnetização. Essa densidade claramente é uma corrente estacionária, porque divergente dela é zero como identidade. Ainda vale a pena comparar essa fórmula com fórmula que envolve densidade de cargas ligadas em eletrostática. No caso de eletrostática, a relação entre densidade de cargas ligadas é dada pelo divergente de vetor de polarização, que representa densidade de momento de dipolo elétrico. Em magnetostática, relação entre densidade de momento de dipolo magnético e corrente de magnetização é dada pela rotacional. Tendo a expressão para correntes microscópicas em termos de vetor de magnetização, podemos escrever lei de Ampère em matéria. Assim, generalização de lei de Ampère em matéria e substituição de correntes livres
por uma combinação de correntes livres e correntes ligadas, correntes microscópicas, correntes de magnetização, que fluem no interior de material magnético. Rotacional de campo magnético é igual a mi zero vezes a densidade da corrente total, densidade que envolve correntes livres e correntes ligadas, correntes de magnetização. Como correntes de magnetização são dadas na forma de rotacional e a expressão envolve rotacional de campo magnético, podemos juntar esses dois termos escrevendo a lei de Ampère nessa forma. Assim, podemos aqui identificar uma quantidade que envolve combinação de vetores B e M. Essa combinação é usualmente anotada por vetor H. Isso é um campo auxiliar que pode ser introduzido no caso quando se trata de materiais magnéticos. O campo H é um campo derivado, enquanto o campo B é considerado como campo fundamental. Assim, lei de Ampère, na forma diferencial, é dada pelo rotacional desse campo H e ela é igual à densidade da corrente J, onde J representa exclusivamente correntes livres. Todas as correntes ligadas foram escondidas dentro de campo H. Esse procedimento é análogo ao procedimento que foi feito para campo elétrico em matéria. No caso de campo elétrico em matéria, temos vetor E, que representa campo elétrico fundamental, vetor D, que é o campo derivado, e vetor P, que representa a densidade de momento de dipolo elétrico. Agora, integrando lei diferencial de Ampère sobre uma superfície S, superfície aberta, temos a seguinte situação. O lado esquerdo dessa expressão pode ser convertido em integral de linha aplicando o teorema de Stokes. Enquanto o lado direito, por definição, é quantidade total das correntes livres encerradas pela curva C, que corresponde com borda de superfície S. Como sempre, borda, ou seja, a curva C, possui orientação induzida pela orientação da superfície S, ou vice-versa, S é orientada de acordo com a escolhida orientação da curva C. Numa situação experimental, nós temos controle direito sobre campo H e não sobre campo B, justamente porque nós podemos explicitamente controlar correntes livres e não correntes ligadas. Assim, tendo, por exemplo, uma bobina, nós podemos desenhar a corrente que flui nessa bobina. E, portanto, imediatamente determinamos o campo magnético H no interior de material magnético que se encontra dentro dessa bobina. Sim, para materiais paramagnéticos e diamagnéticos, a relação entre B e H é uma relação linear, justamente porque a relação entre magnetização e H é uma relação linear. Assim, B é igual a μH, onde μ foi definido como essa quantidade. μ é chamada permeabilidade magnética. Essa relação não é válida no caso de ferromagnéticos. Os ferromagnéticos são substâncias que possuem próprio magnetismo. Como exemplo, vamos determinar campos
B i H, I magnetização dentro de cilindro de material paramagnético. No eixo desse cilindro flui uma corrente livre I. O cilindro é infinito e possui raio R. Ele è fatto di materiale paramagnetico con permeabilità magnetica Mi. Fora del cilindro temos spazio vazio, portanto, essa permeabilità deve essere sostituita por Mi zero. Para calcolare campo H, vamos utilizar lei di Ampère. Assim, assumimos ansatz para a forma desse campo. E pela simetria do sistema, vamos considerar que campo H possui somente componente φ e essa componente possui dependência de uma única coordenada, que é a coordenada radial em sistema cilíndrico. Vamos escolher agora amperianas consistentes com esse ansatz. Essas amperianas são dadas pelos círculos com centro no eixo Z e círculos que se encontram no plano Z constante. O elemento DL associado com cada amperiana tem forma φ, ρ de φ. Assim, lei de Ampère em magnéticos, na sua forma integral, é uma relação entre circulação de campo H e correntes encerradas. Agora, essas correntes encerradas são somente correntes livres. Substituindo ansatz nessa expressão, podemos determinar que componente φ de campo H é igual a I, ou seja, a corrente que flui nesse fio, dividido por 2 pi rho. A forma de campo H é a mesma dentro e fora do cilindro. Agora, no caso de campo magnético B, campo de indução magnética B, temos duas fórmulas diferentes nas regiões ρ menor que R e ρ maior que R, justamente porque permeabilidade magnética dentro do cilindro tem valor Mi e fora do cilindro corresponde com o valor de constante Mi zero. Assim, dentro do cilindro, campo magnético B é igual a Mi I sobre 2 pi rho e fora é igual a Mi zero I sobre 2 pi rho. Como a função que representa a permeabilidade magnética é uma função descontínua, ela toma valor Mi dentro del cilindro e mi zero fora del cilindro. Come conseguenza, temos che campo magnetico, a indução magnética B, também é discontínua na superfície desse cilindro. O vetor de magnetização pode ser calculado da definição. O campo H está relacionado com M de acordo com a definição que acabamos de introduzir. Assim, magnetização pode ser dada em termos de H com esse fator, onde μ precisa ser considerado como essa função. E essa função toma valor específico de μ no interior do cilindro. E fora do cilindro, ela toma valor Mi zero, portanto, o coeficiente é nulo. Assim, de acordo com a definição de magnetização, a magnetização é identicamente nula fora do material magnético. Agora, tendo magnetização, podemos pensar qual será o valor da corrente magnetizada. Essa corrente magnetizada, ou densidade volumétrica da corrente magnetizada, é dada como rotacional de vetor de magnetização. Assim, vamos calcular rotacional desse vetor.
Fora de material magnético, M é nula. Portanto, densidade de corrente de magnetização é também nula. O cálculo não trivial envolve interior desse material. Vamos calcular esse rotacional em coordenadas cilíndricas. Componente ρ de densidade da corrente é dada pela essa expressão e ela se anula porque mz é nulo e m φ não depende de coordenada z. No caso de componente φ, o rotacional é dado pela essa combinação de derivadas parciais, onde tal mρ como mz é zero. Componente z de densidade da corrente é dada pela essa combinação de derivadas. O segundo termo é zero imediatamente e mφ não é nulo e depende de ρ. No entanto, mφ é proporcional a hφ e esse se comporta como 1 sobre ρ. Daí, esse termo fica constante, derivada de constante dá zero. Por essa razão, temos que densidade da corrente de magnetização é nula no interior desse cilindro. A constante alfa aqui foi anotada como essa combinação. Essa conta é válida somente quando ρ é diferente de zero. Agora, o rotacional não pode ser nulo no todo o espaço. Temos rotacional de M e podemos calcular o integral de superfície dessa quantidade no disco S. Utilizando o teorema de Stokes, podemos converter essa integral em integral de linha de magnetização, onde magnetização é dada como alfa sobre ρ vezes versor φ. Ou seja, essa quantidade não é nula. Assim, existe contribuição de vizinhança desse fio. Substituindo no lugar de alfa essa constante, definimos ela como intensidade da corrente de magnetização. Essa intensidade é obviamente diferente de zero. Assim, se rotacional fosse nulo em todo o espaço, a integral deveria ser zero, e ela não é zero. Esse resultado mostra que existe uma densidade de corrente, e essa densidade de corrente é singular no eixo z. Assim, IM deve ser dado como resultado de integração de uma corrente volumétrica singular no eixo Z. Essa corrente volumétrica pode ser representada pela expressão que envolve duas deltas de Dirac. Assim, ela é localizada no plano Z constante, no ponto que corresponde com esse fio. E essa corrente não é corrente I, isso é uma corrente associada com resposta de material magnético. Essa integral de linha toma o mesmo valor independente do fator como pequeno é esse disco. Assim, C1 pode permanecer tão perto como precisa dessa linha com a corrente. Podemos imaginar que essa corrente IM, corrente de magnetização, intensidade de corrente de magnetização, flui no eixo Z.
Agora se calcular a integral de linha no círculo C1 de quantidade B, temos como resultado integral dessa quantidade, portanto, isso leva a mi i. Esse mi i pode ser na sequência escrito como mi zero, mi sobre mi zero i, e esse termo podemos escrever como i mais i magnetização. Ou seja, o campo magnético no interior do cilindro magnetizado é dado pela corrente livre que flui no centro do cilindro e também pelas correntes de magnetização que são encerradas pela curva C1. Assim, campo B tem dois tipos de fontes. Agora, se substituir esse disco com borda C1 pelo outro disco maior com borda C2, e essa borda C2 é localizada totalmente fora de cilindro, então, como fora de cilindro o vetor de magnetização é nulo, temos daqui que essa integral, que pode ser convertida em integral de magnetização na borda, deve ser nula. Ou seja, precisa aparecer outra quantidade de IM que vai cancelar esse IM que flui no eixo de cilindro. Essa quantidade pode aparecer somente no cilindro de raio R. Podemos também calcular a circulação de campo B nessa curva, isso leva a resultado mi zero i, ou seja, resultado aonde campo é como se fosse campo de somente um fio com a corrente livre no centro. Isso significa que na borda do cilindro, na borda externa do cilindro, existe outra corrente de magnetização no sentido contrário à corrente de magnetização localizada no eixo, e essa corrente de magnetização possui a intensidade igual e oposta à intensidade de corrente que está no eixo. Assim, com essa intensidade, pode ser associada à corrente superficial de magnetização Km, que é igual a n sobre 2πr. Essa é a situação que representa distribuição de correntes de magnetização associadas com esse cilindro. O fenômeno de paramagnetismo pode ser explicado considerando alinhamento de dipolos magnéticos em campo externo. Assim, vamos considerar que o campo externo exerce torque sobre dipolos magnéticos. Por outro lado, existem flutuações térmicas tentando deixar a configuração mais aleatória possível. O torque sobre um dipolo com momento M é dado pelo produto vetorial de momento magnético e vetor B. Se o dipolo forma ângulo θ com campo magnético, então existe uma certa energia associada com essa posição de dipolo. Assim, para orientar o dipolo no sentido de vetor M desenhado aqui, a força externa, o torque externo, precisa realizar um trabalho girando de dipolo contra o torque exercido pelo campo magnético. Esse trabalho tem valor igual à integral de função tau de θ entre zero e θ. Substituindo o valor de torque dado por mb seno θ linha, integrando esse seno, temos como resultado mb 1 menos cosseno de θ.
Assim esse trabalho pode ser interpretado como energia de dipolo que forma ângulo teta com vetor de campo magnético. No meio material existem excitações térmicas, e essas excitações térmicas são responsáveis por no alinhamento perfeito de dipolos com campo magnético. Num sistema físico, existe uma competição entre dois efeitos, entre alinhamento gerado pelo campo magnético e pelo efeito de temperatura que tenta desconstruir esse alinhamento. O número médio de dipolos com uma certa orientação, com um certo ângulo teta, com relação ao campo magnético, é dado pela distribuição de Boltzmann. Essa distribuição é representada por fator exponencial multiplicado por uma constante. Esse fator exponencial depende da energia que os dipolos têm no campo magnético, e essa energia é justamente a energia potencial que acabamos de calcular, e no denominador tem outra energia característica associada com temperatura. T representa a temperatura absoluta em unidades de Kelvin, e KB é uma constante de Boltzmann. Assim, N de teta pode ser escrito como uma função de ângulo teta vezes uma constante ou uma função de só temperatura. Vamos chamar essa função N0. Assim, temos N de teta como N0 vezes exponencial de A cosseno de teta, onde A representa momento magnético sobre constante de Boltzmann, multiplicado por razão de intensidade do campo magnético dividido por temperatura. Agora vamos determinar aquela função N0. Consideramos uma pequena célula esférica onde encontram-se dipolos magnéticos com diversas orientações. E consideramos que campo magnético atuando nesses dipolos tem direção no sentido de eixo Z. O momento magnético associado com dipolos que estão presentes dentro dessa esfera não depende de posições atuais que esses dipolos têm. Assim, podemos desenhar esses dipolos redistribuindo-os dentro de outro espaço auxiliar. Dessa maneira, que todos os dipolos com orientação θ e φ encontram-se dentro dessa célula caracterizada por essa quantidade. Assim, vamos redistribuir todos os dipolos dessa esfera nesse espaço auxiliar. Isso não altera o valor de momento magnético total, mas permite de maneira fácil realizar a conta. A esfera tem volume V e número médio de todos os dipolos com todas as possíveis orientações dentro dessa esfera é número total de dipolos que se encontram lá dividido por volume dessa esfera. O número total de dipolos é uma integral de N de teta. Agora, o número N é, em geral, conhecido. É uma característica do material. Assim, substituindo N de teta como N0 vezes esse fator exponencial, podemos calcular essa integral em coordenadas esféricas. Isso leva a uma integral somente em θ, porque essa quantidade não depende nem de raio, nem de φ. Para calcular essa integral,
Introduzimos nova variável u que é cosseno de teta e realizamos mudança de variáveis. Assim, precisamos calcular integral de exponencial a u, o que leva à expressão que é seno hiperbólico de a dividido por a, onde lembramos que a é uma função de campo magnético e de temperatura. Dessa expressão, temos N0 como função desse parâmetro A e quantidade N que caracteriza material, que é densidade de dipolos num elemento de volume. Assim, chegamos numa função para N de teta. Agora vamos calcular magnetização associada com momentos magnéticos dentro dessa esfera. Os momentos magnéticos são distribuídos dentro dessa esfera de tal maneira que orientações no sentido perpendicular ao campo magnético são aleatórias. E somente existe correlação de momentos magnéticos na direção Z, causada justamente por presença desse campo. Assim, contribuição de um único dipolo na direção Z é dada pela projeção de momento magnético de um dipolo na direção Z. Para levar em conta a contribuição de todos os dipolos que têm orientação teta com relação ao campo magnético, precisamos integrar essa quantidade sobre φ e R. Agora, o momento magnético total é soma de todos os dipolos com diversos ângulos teta. Assim, no resultado final, o momento total é ainda essa quantidade integrada em teta, com função seno de teta. O vetor de magnetização é, portanto, o momento magnético total dividido por volume da esfera. Assim, integral em parte radial e φ pode ser calculada imediatamente e sobra só integral em θ. Essa quantidade é igual a volume sobre 2. Assim, momento magnético é dado por N0m sobre 2, onde já mudamos variável para u, introduzindo u igual cosseno de θ. Essa vez tem um fator extra u aqui e precisamos calcular essa integral. Podemos efetuar integração utilizando integração por parte. Assim, temos daqui essa integral pode ser escrita como 1 sobre a integral de diferencial dessa quantidade vezes u. E isso é igual a u é a tomado no menos 1, 1, menos integral menos 1, 1, exponencial a u de u. Essa primeira parte leva a exponencial a mais exponencial menos a, e da segunda parte temos essa expressão. Assim, dividindo por 2, formamos cosseno hiperbólico de A e seno hiperbólico de A. Ainda como N0 envolve seno hiperbólico de A no denominador, temos efetivamente cotangente hiperbólico menos 1 sobre A. Assim, o componente Z de magnetização associada com direção de campo magnético é dada pela essa função de A, onde A varia inversamente proporcional à temperatura e proporcional à intensidade do campo magnético B. Essa é a função de Langevin. Agora podemos estudar limites para essa fórmula. Quando A é muito pequeno, isso significa que campos são fracos ou temperaturas são altas. Nesse regime, podemos expandir esse cotangente de A,
Expandiendo en serie coseno y seno, podemos extraer de aquí termo dominante, que es igual a 1 sobre A, y segundo termo es proporcional a A. Substituyendo en la secuencia esa expresión, tenemos que magnetización comportase en torno de A igual a 0 linearmente con A, con ese factor de proporcionalidad. Así, magnetización torna-se una función linear de B. Agora, quando A é muito grande, o que corresponde com temperaturas baixas e campos magnéticos fortes, temos que cotangente de A pode ser aproximado por 1. E também 1 sobre A não é relevante. Podemos assumir que 1 sobre A vai para 0. Assim, nesse caso, magnetização tem limite dado por Nm. Vamos agora desenhar essas funções. No limite, quando A é pequeno, essa função pode ser aproximada por função linear Nma sobre 3. Agora, quando A é grande, temos limite para essa função e magnetização em saturação. Ou seja, esse limite representa o valor máximo de magnetização, ou seja, quando todos os dipolos são perfeitamente alinhados na direção de campo magnético. A mesma função pode ser também desenhada em função de temperatura. Essa expressão para magnetização no limite de A pequeno pode ser escrita na seguinte forma. Substituindo A explicitamente, temos MB sobre KBT. Isso permite escrever a expressão como magnetização proporcional a campo H externo. Ou seja, daqui podemos ver que magnetização é uma função linear de H. E daqui podemos também identificar susceptibilidade magnética M. Essa susceptibilidade é inversamente proporcional à temperatura. A constante Q M para oxigênio tem esse valor. Agora, a relação entre susceptibilidade magnética e temperatura é conhecida como lei de Curie e essa constante é chamada constante de Curie. Agora, essa constante pode ser determinada experimentalmente. Assim, conhecendo essa constante e conhecendo o número de dipolos, todos os dipolos magnéticos num elemento de volume, podemos daqui determinar o valor de momento magnético de dipolo. O geomagnetismo pode ser explicado considerando o movimento circular de elétrons nos átomos num campo magnético externo. Assim, nos materiais geomagnéticos, susceptibilidade magnética é negativa. Vamos começar introduzindo modelo simples de movimento circular de elétron num campo magnético externo. No caso, quando o campo externo é nulo, temos simples situação onde com o movimento desse elétron com velocidade angular ômega está associada à corrente I. Essa corrente I flui no sentido oposto ao movimento. Assim, a intensidade da corrente é igual ao valor absoluto da carga vezes frequência ni,
y por tanto ella es igual a omega sobre 2pi. Para introducir momento magnético asociado con ese movimiento de carga, vamos a precisar introducir área orientada da superficie aberta cuya borda corresponde con órbita de ese electrón. Esa área precisa ser orientada no sentido que concorda con dirección da corriente. De ese modo, introducimos área orientada como menos pi r cuadrado veces z. O momento magnético é igual a I vezes essa área orientada, portanto, o resultado desse cálculo dá menos 1 sobre 2 e ômega R quadrado Z. Escrevendo R como valor da órbita vezes verso radial em coordenadas cilíndricas e momento linear de elétron como massa vezes velocidade dele, temos daqui como resultado ME, massa de elétron, ômega R quadrado vezes Z. Podemos agora comparar essas duas fórmulas, L e momento magnético. Assim, momento magnético foi dado por essa expressão. Podemos dividir essa fórmula por ME e multiplicar por ME. E assim podemos ver que momento magnético é proporcional ao momento angular, com esse fator de proporcionalidade. E também esse momento magnético é orientado no sentido oposto ao momento angular de elétron. Agora, a mecânica quântica prevê quantização de momento angular. Assim, o valor de momento angular, ou melhor dizer, a componente Z de momento angular, é quantizada. E esse valor de momento angular pode tomar valores que correspondem com múltiplos de H cortado, onde H cortado é constante de Planck dividida por 2π. Assim, respeitando o fato de quantização de componente Lz, podemos ver que existe um valor mínimo de momento magnético orbital. Esse valor mínimo é dado pelo mz substituído por H cortado. Assim, a unidade mínima de momento magnético é dada por essa combinação de constantes de natureza e ela é chamada magnéton de Bohr. Substituindo esses valores numéricos para constante de Planck e massa de elétron, temos que magnéton de Bohr tem esse valor. Acontece que num meio magnético sem campo magnético externo, distribuição de átomos e distribuição de momentos magnéticos é totalmente aleatória. Assim, podemos assumir que na vizinhança de um momento magnético M, existe outro magnético com direção igual e oposta. Somando todos os momentos magnéticos, vamos ter anulação de momento magnético total. Vamos ainda calcular o raio da órbita e frequência. Para calcular essas quantidades, precisamos de duas equações. A primeira dessas equações é a igualdade entre força centrífuga e força coulombiana que atua sobre um elétron. Estamos assumindo aqui que esse elétron interage com um núcleo atômico que possui Z prótons. Nessa abordagem, utilizamos uma certa simplificação, não levando em conta o efeito de blindagem. Simplesmente consideramos aqui potencial coulombiano mais simples. A condição de equilíbrio entre força coulombiana e força centrífuga fornece essa equação. A segunda equação pode ser calculada da expressão para Lz.
LZ é igual massa elétron L quadrado vezes ômega. Dividindo por essa quantidade, temos expressão para frequência. E assumimos o valor mínimo de LZ, que é dado por H cortado. Assim, podemos resolver essas duas equações, o que fornece esse valor de órbita R e valor de frequência ômega. Substituindo os valores numéricos das constantes, podemos determinar que o raio de órbita para esse caso tem esse valor e ômega tem valor dado por essa quantidade. Agora vamos considerar a seguinte situação. Temos duas correntes circulares que fluem no tal sentido que o momento magnético associado com essas correntes é antiparalelo ou paralelo ao campo magnético externo. A situação de momento antiparalelo corresponde com elétron movendo-se no sentido anti-horário. Assim, a corrente desse elétron flui no sentido horário. No caso de movimento horário do elétron, a corrente flui no sentido anti-horário e o momento magnético é paralelo ao campo magnético. O campo magnético atua nesse elétron em movimento. Essa atuação no referencial de laboratório pode ser descrita em linguagem de força de Lorentz. A direção da força de Lorentz depende da velocidade do elétron. No caso de movimento com velocidade na direção de versor φ, que corresponde nesse caso com movimento anti-horário, a força de Lorentz aponta na direção de menos ρ. E no caso oposto, a força de Lorentz aponta na direção de versor ρ. A força de Coulomb é uma força atrativa. Assim, podemos concluir que a força de Lorentz aponta no mesmo sentido que força de Coulomb, quando o momento magnético orbital associado com esse elétron é antiparalelo ao campo magnético. E ela tem sentido oposto à força de Coulomb, quando esse momento é paralelo à direção do campo magnético. Assim, no caso de momento antiparalelo, as forças se somam. E no caso de momento paralelo, as forças se subtraem. Como a força resultante atuando sobre elétron é diferente da força puramente coulombiana, temos nova condição de equilíbrio. A soma das forças deve ser igual à força centrífuga. Essa condição pode ser satisfeita para novo valor de ômega. O raio da órbita, por ser quantizado, deve tomar exatamente o mesmo valor do que no caso de ausência de campo magnético. Assim, o único parâmetro que pode se alterar é a frequência angular ômega. Vamos ter, portanto, duas frequências características. Uma associada com situação quando momento magnético é antiparalelo ao campo magnético e outra com situação quando momento é paralelo e força se subtrai. Assim, podemos escrever essas duas quantidades de ômega como ômega numa situação de equilíbrio mais delta ômega 1 ou mais delta ômega 2. No caso de orientação antiparalela de momento magnético e campo magnético, temos essa primeira equação.
Y no caso segundo, vemos la ecuación con sinal menos. Agora, as variações da frequência, esses valores delta, ômega 1 e delta, ômega 2, são muito menores do que próprio ômega. Por essa razão, vamos escrever essa expressão preservando somente termos lineares em delta, ômega 1. Assim, teremos ômega quadrado mais 2 ômega delta, ômega 1. E vamos desprezar termo delta ômega 1 ao quadrado. E a mesma coisa no caso da segunda equação. Os termos que envolvem ômega quadrado cancelam com esse termo coulombiano. Assim, temos expressões que envolvem termos lineares em delta ômega 1 e delta ômega 2. Além disso, ainda existe esse termo que não cancela. Daqui podemos calcular o valor de delta ômega 1 e também o valor de delta ômega 2 da segunda equação. Os denominadores envolvem soma ou diferença de duas quantidades. Acontece que essas duas quantidades têm ordens de grandeza diferentes. Agora vamos mostrar que um desses termos pode ser desprezado. Assim, comparamos termos 2mE ômega e EB. Vamos substituir massa de elétron e frequência característica. Assim, quantidade 2mE ômega tem esse valor. A mesma coisa para produto EB, onde escrevemos B como μ0H. Consideramos aqui relativamente fortes campos magnéticos. Assim podemos ver, comparando valores numéricos de EB e 2mE ômega, que o valor de EB é ordens de grandeza menor que o primeiro termo. Desse modo, podemos desprezar o termo EB no denominador. Isso leva à seguinte expressão. Delta ômega 1 é igual a EB sobre 2ME. Ômega cancela. E delta ômega 2 é proporcional a delta ômega 1. Essa frequência é chamada frequência de Larmor. Ainda podemos fazer a seguinte observação. Consideramos essa razão, multiplicamos essa razão por H cortado e dividimos por H cortado. Assim podemos identificar aqui o valor mínimo de momento magnético, chamado magneton de Bohr. Assim, essa expressão mostra que a diferença da energia associada com atuação de campo magnético sobre elétron em movimento orbital é dada por valor que corresponde com produto de intensidade do campo magnético e valor de magneton de Bohr. Na sequência, podemos olhar nos valores de momentos magnéticos. O momento antiparalelo, que é explicitamente representado por esse sinal menos, tem essa magnitude multiplicada por versor Z. E substituindo no lugar de ômega 1, a frequência ômega mais delta ômega 1, temos o valor M1 em termos de delta ômega 1. E a mesma coisa no caso de momento paralelo. Essa vez, aqui temos explicitamente sinal mais, porque M2 está na mesma direção que versor Z e na mesma direção que campo magnético. Assim, temos momentos M1 e M2 associados com duas órbitas paralelas. A soma desses momentos
Depende somente de valores delta ômega 1 e delta ômega 2. Ainda vamos observar que na nossa aproximação, delta ômega 2 e delta ômega 1 são proporcionais. Assim, podemos escrever delta m como ER quadrado delta ômega 2. Como delta ômega 2 é negativa, temos daqui que o momento magnético resultante associado com um par de órbitas paralelas tem esse valor e esse valor é negativo. O que significa que o momento aponta na direção oposta ao campo magnético aplicado. Por ser proporcional a campo H ou campo B, esse momento magnético desaparece quando H é nulo. Agora, se o par das órbitas em questão não é perpendicular ao campo magnético, então o momento magnético é proporcional não à própria área da órbita, mas à área da projeção dessa órbita no plano Z igual constante. Para que pode-se levar em conta órbitas com diversas inclinações com relação ao campo magnético, substitui-se quadrado de raio da órbita por quadrado médio desse raio. Consideramos valor médio de quadrado da órbita, ele é igual à média de x² mais y² mais z². Cada desses valores é igual, portanto, podemos escrever eles como um terço de média de R quadrado. Agora, precisamos substituir R quadrado por R quadrado médio, que é dado por média de X quadrado mais média de Y quadrado. Assim, temos R quadrado igual a 2 terços R quadrado. Assim, substituindo R quadrado por esse valor, a fórmula para soma dos momentos magnéticos tem essa forma. A magnetização está relacionada não com dipolos individuais, mas com pares. Se num elemento de volume existe n átomos por elemento de volume, assim temos n sobre 2 pares por elemento de volume. Ou seja, a magnetização é proporcional a essa densidade de pares multiplicada por momento magnético dado como soma dos momentos associados com esses pares. Isso leva à seguinte expressão. Assim, temos que momento magnético é proporcional a campo H, ou seja, aqui podemos reconhecer susceptibilidade magnética QM. E essa susceptibilidade tem valor negativo. Agora, se levar em conta que todos os Z elétrons em um átomo contribuem, esse resultado deve ser multiplicado por esse valor Z. Típico valor de QM é de ordem 10 a menos 5. Assim, esse efeito de diamagnetismo, é um efeito fraco. No caso de ferromagnetismo, nós não podemos apresentar nenhuma conta mais sofisticada, justamente porque essas contas são mais complexas. Sim, vamos só dar uma revisão geral do assunto. Os materiais ferromagnéticos são materiais com magnetização permanente. Em geral, todos os três vetores, B, H e M, têm direções diferentes no espaço. Aqui temos desenho de um ímã permanente
y fueron diseñadas líneas do campo B, líneas do campo H y líneas asociadas con magnetización M. Si desenhar todos esses três vetores num certo ponto no interior de imã, em geral, eles formam um triângulo. Fora de material magnético, M é zero. Portanto, vetores B e H são dois vetores proporcionais. Assim, o padrão de linhas fora de imã permanente é exatamente o mesmo para campo B e H. Ainda vale a pena notar que em unidades gaussianas, mi zero é igual a 1. Portanto, em unidades gaussianas, B e H é justamente a mesma coisa fora de material magnético. A magnetização permanente pode ser destruída quando um material magnético for aquecido acima de uma característica temperatura. Essa temperatura é chamada temperatura de Curie. O que acontece? O material magnético possui domínios magnéticos. Em cada desses domínios, os dipolos magnéticos são orientados na mesma direção. Agora, em geral, prevalece uma certa orientação. Isso significa que momentos magnéticos associados com domínios diferentes somam-se, isso gera um momento magnético total associado com um pedaço de material magnético. Agora, quando aquecer o material, as correlações entre dipolos individuais são quebrados e desaparece a estrutura de domínios magnéticos. Assim, todos os momentos tomam orientações aleatórias. Então, acima de temperatura de Curie, é destruído o fenômeno de magnetização. Essa temperatura pode variar para materiais diferentes. Para ferro, ela toma esse valor. Para níquel, ela é um pouco mais baixa. Agora, se resfriar esse material de volta, os momentos de novo começam a se correlar. Isso leva à restauração de domínios magnéticos. A diferença com a situação anterior é que agora, como esses domínios aparecem de maneira aleatória, em geral, os momentos magnéticos associados com esses domínios tomam todas as possíveis direções no espaço. Assim, apesar que o momento magnético num dado domínio não é nulo, a soma de todas as contribuições a domínios distintos dá momento magnético zero. Agora, aplicando o campo magnético externo, vamos ter situação onde esse campo vai atuar com torque nos momentos magnéticos individuais e vai restaurar magnetismo da amostra. Esse campo magnético externo causa que os momentos magnéticos sofrem uma certa reorientação, que pode ser visto como movimentação de paredes de domínio. Aqui temos um experimento onde metal, um material magnético é aquecido e perde suas propriedades magnéticas. Depois, ele se move para uma região onde a temperatura dele abaixa e como ele é exposto todo o tempo a um campo magnético externo causado pelo esse imã, ele restaura seu magnetismo e volta. E essa situação se repete.
temos explicação dentro desse material em confrança, momentos magnéticos. E estrutura de domínios aparece por causa da atuação desse imã externo. Quando o material entra na região onde ele é aquecido, a estrutura de domínios é destruída pelo calor e ele perde propriedades magnéticas. Agora, o ímã externo atua nele, ele recupera propriedades magnéticas e assim a situação se repete. A relação não linear entre vetor de magnetização e campo H leva a efeito de histerese magnética. Consideramos aqui uma amostra de material ferromagnético no estado inicial, onde ela é totalmente desmagnetizada. Assim, magnetização dessa amostra é nula. Vamos considerar isso como ponto inicial dessa curva. Agora vamos ligar campo magnético e como resultado vai aparecer uma magnetização que é uma função não linear desse campo. Essa magnetização cresce, essa saturação é associada com o fato que existe um máximo número de dipolos que podem ser orientados numa certa direção. Agora vamos pensar na seguinte situação. Vamos supor que chegamos até um certo ponto, até um certo valor de campo H e vamos diminuir esse campo. Ao diminuir esse campo, acontece que estamos se aproximando a eixo M através de curva diferente do que curva original. Assim, quando campo H desaparece, magnetização de amostra tem um certo valor e esse valor é chamado retentividade. Ao ligar campo magnético no sentido oposto, vamos diminuir o valor dessa magnetização. Assim, existe o valor HC característico. Quando a magnetização é igual a zero, esse ponto é chamado coercividade. Diminuindo mais o campo magnético, vamos chegar no ponto de saturação. Esse ponto é simétrico ao ponto que apareceu aqui. Agora, podemos diminuir de novo o campo magnético até zero e a magnetização vai seguir essa curva. Assim, quando H é igual a zero, a magnetização de amostra tem valor MR no sentido oposto a essa situação anterior. Aumentando agora o campo magnético, a magnetização segue essa curva. E essa curva fecha nesse ponto. Essa curva é chamada curva de histerese magnética. Uma curva similar pode ser desenhada também para a dependência de campo B de campo H. A curva de histerese magnética representa as perdas de energia associadas com magnetização e desmagnetização do material.